do governo de Minas Gerais vai cumprir agendas oficiais nos Estados Unidos na semana que vem. Entre os objetivos está o detalhamento das ações para a transformação socioeconômica do Vale do Jequitinhonha. O governador Romeu Zema, do Partido Novo, fala sobre essa novidade. Vamos mostrar os resultados da transformação socioeconômica que ocorre no Vale do Jequitinhonha. Transformações essas trazidas pelo Vale do Lítio. Esse projeto, que eu costumo chamar de Vale da Esperança, foi lançado em maio do ano passado em Nova York, na NASDAQ, a maior bolsa de valores do mundo e em negócios de tecnologia e inovação. Nós também vamos participar. De reuniões e eventos com empresários e investidores de todo o mundo para formalizarmos novas parcerias de investimentos entre Minas Gerais e diversos países. Os encontros representam uma oportunidade para promovermos o Destino Minas Gerais, potencializando ainda mais a geração de emprego e de renda para os mineiros. Desde 2019, na minha gestão, já atraímos 409 bilhões de reais em investimentos privados para 713 projetos que foram ou estão sendo instalados em 270 municípios mineiros.